Tom Holland é o Homem-Aranha agora, ele? Ele é o Homem-Aranha e é o Drake também, é isso? Porra, essa porra tá parecendo até na novela da Globo. Que o Tarcísio Meira é o rei do gado de manhã e à noite ele é o dono da portelinha lá. Tarcísio Meira não, Antônio Fagundes. Pô, cara, esse Spider-Man aí eu provavelmente não vou assistir. Nando Moura diz que o filme do Spider é ruim. Pô, mas eu aposto que é ruim, né, cara? Eu apostaria o que vocês quisessem que o filme seria ruim. O que vocês quisessem, qualquer coisa. O que o Nando Moura não acha ruim? Não, vem com essa não, Marcos Antônio. Eu não vi e sei que é ruim. Por quê? Porque é ruim, não tem como não ser ruim. Eu já, ó, primeiro, já era ruim porque não tem como ser bom. Aí. Depois a galera começou a falar que tem um monte de piadinha. Já agrava mais. Mas não tem como ser bom. O cara fala assim, vai fazer um filme do Homem-Aranha. Que vai ter o Doutor Estranho que volta no tempo e aparece três Homem-Aranha. Fala assim, cara, não vai ser bom. Você não entende nada do universo Marvel, não entendo porra nenhuma. Não sei qual é a diferença de Marvel pra DC pra X-Men. Pra mim é tudo a mesma merda. Vai ser ruim. Todos esses filmes de heróis são ruins. Todos. Todos. Não tem um que não seja ruim. Deixa eu ver um que não é ruim de herói. Superman dos anos 80? Talvez. Eternos é foda. Tipo assim, os caras estão lançando qualquer filme de herói, a galera tá, caralho, um melhor que o outro. Nossa, caraca, lancei mais. Aí os caras vão assim, cara, agora vamos foder esses caras. Quer ver como é que esses caras são idiotas? Vamos lançar um aqui, Eternos. Aí lança os caras, caralho, Eternos, meu Deus, que filme incrível. Porra, Eternos, maluco. Que diabo é aquilo, cara? Ó, eu gostei do X-Men, eu até gosto. X-Men tem uma história mais legal, né? Uma história mais interessante. Mas aí eu achei escroto aquela porra. Matou o. Foi a Jean Grey que morreu? Aí voltou no tempo. Caralho, meu Deus. Aí foi foda. Logan, eu vi, achei uma merda. Não entendi por que o Wolverine morre. Ele tava vivo até hoje, morreu do nada. Entendi. Morreu de velhice, Wolverine. Então não me volta com ele, não. Morreu, morreu. Não me volta com ele em outro filme, não. Que eu fico puto com essa porra. Matou a porra do cara? Matou, porra. Daqui a pouco volta no tempo. Não, vou voltar no tempo pra salvar o Wolverine. Aí o Wolverine não vai ser mais velho. Ah, pra merda. Pô, tinha uma porra que eu, quando era pequeno, eu ficava vendo Fox Kids. E às vezes passavam uns X-Men que eles estavam no espaço. Só que, tipo assim, de manhã passavam uns X-Men que era o X-Men normal. Aí à noite, assim, passava uns que estavam no espaço. Eu falava assim, cara, o que o Wolverine tá fazendo no espaço? Eu queria entender. Eu ficava com muita vontade de entender aquilo. Ah, eu gostava de Liga da Justiça quando eu era pequeno. Todo dia raptava um prefeito, meu Deus. Eu era muito pequeno, Liga da Justiça passava no SBT. Super Amigos, era isso aí, Super Amigos. Super Amigos, não era Liga da Justiça não. Tinha todos eles, tinha o Batman, tinha o Super-Homem, tinha a Mulher Maravilha, tinha o Lanterna Verde. Tinha até aquele idiota que fica dentro da água, Aquaman. Pô, tu queria vencer o Aquaman só de sair da água. Eu falo assim, fala aí, fica aí, otário. Porra de herói é esse que você fica dentro d'água, cara. Caraca, tinha uma época daquele filme do Avengers que me dava vontade de socar o monitor toda vez que eu via aquele meme. Que era o. Alguém falando alguma coisa pro Homem de Ferro. E ele falava assim: eu sou o filantropo, bilionário, não sei o que, não sei o que lá, não sei o que lá. Um é aqueles memezinhos de três, porrinha. Sou filantropo, caralho, toda hora aquela porra aparecia pra me dar um soco na tela do computador, aquele meme idiota. Sem contar que eu fui ver o filme do Avengers e achei um lixo. A porra do Hulk. Do nada ele começa a querer bater na Scarlett Johansson. Ah, esse é meu segredo. Porra, cara, é muito idiota, cara. Não, eu vi o 1 e o 2. O 2 é pior ainda. Que tem um Spider-Man que parece o Cazuza, uma bicha eidética, magrela. Caralho, ridículo. E tem uma gêmeo lá, todo escroto também. É pior ainda o 2. Aí o terceiro eu não vi. Ultimato. Muito escroto, cara. É Ultimato ou Guerra Infinita? Porra, é aquele Thor todo escroto, cara. Com aquela roupa toda colada. Onde que é aquele legal? Toda hora aparece um herói novo. Todo mundo é herói nessa merda. Pra mim, tinha que ter um filme. Tipo assim, Super-Homem. E já tá, sei lá, com
60 anos, super-homem velho. Ele pega, tipo assim, um Alzheimer de Kryptonita e ele decide que o mundo tá com muitos heróis. E ele começa a matar todos os heróis. Porque não adianta, o super-homem é o mais forte dos heróis. Super-homem voa igual o Homem de Ferro, só que é natural. Ele é de aço, ninguém vence ele. Ele é rápido igual o The Flash. O super-homem foi o primeiro herói criado. Logo, ele é o mais forte de todos, que já tem todos os poderes. O erro do cara que criou o Super-Homem, qual é o nome daquele cara? Steven Lee? Stan Lee? Stan Lee que criou o Super-Homem? O erro dele foi achar que as pessoas não criariam outros heróis. E ele colocou um ponto fraco no Super-Homem. O Super-Homem é a falta de criatividade? Não, o Super-Homem é a criatividade completa. Porque o Super-Homem foi o primeiro herói. Antes do Super-Homem não tinha herói. Ele foi o primeiro. O cara teve a ideia de criar um herói. Qual é o herói? O Super-Homem. Tartaruga Ninja era maneiro. Tartaruga Ninja é de herói que eu gosto. Os filmes do Tartaruga Ninja eram muito bons, cara. Eu via todo dia à tarde Tartaruga Ninja 2. Era o melhor filme de herói. Aqueles que eles eram... Não, os novos não. Aqueles que eles eram aquele bonecão. Os novos são horríveis. Se fizer os bichos for parecendo um demônio, Marvel, Hulk, Homem de Ferro, Capitão América, Homem-Formiga. Cara, o Homem-Formiga é aquele cara das patricinhas de Beverly Hills. Qual é o nome dele, cara? Paul Rudd. Caralho, meu Deus, porra, cara, tá tão merda que o Paul Rudd virou um filme de herói. Pô, o cara só fez filme de comédia romântica a vida inteira. E drama, de repente ele virou um Homem-Formiga. Agora, me diz uma coisa, Tom Holland, ele é o Homem-Aranha? Tom Holland é o Homem-Aranha agora, ele? Ele é o Homem-Aranha e é o Drake também, é isso? Porra, essa porra tá parecendo até na novela da Globo. Que o Tarcísio Meira é o rei do gado de manhã e à noite ele é o dono da portelinha lá. Tarcísio Meira não, Antônio Fagundes. É o rei do gado de manhã e à noite ele é o... Qual era o nome da portelinha? Ator não trabalha apenas em um filme. Ah, tá de sério, 2G? Porra, eu acho esse Tom Holland uma merda. Ainda botaram aquela outra mulher lá que eu achei escrota pra caralho, a porra da Mary Jane. Pô, a Mary Jane sempre foi a Mary Jane, a ruiva. Aí os caras vão lá e botam a Mary Jane, caralho. Não, vou mudar a Mary Jane. Ela não é a Mary Jane? Quem ela é, então? Michelle Jones. Ela é a MJ. É a Maria Joaquina. Por que que esses caras ficam fazendo isso, cara? Os caras foi por causa de direitos? Não, mentira, mentira. Como é que o cara tem o direito do Homem-Aranha e não tem o direito da Mary Jane, cara? O cara faz essa porra pra poder enfiar nos outros, goela abaixo. Não, agora a gente muda o personagem mesmo porque a gente quer mudar. É igual aquela porra do Resident Evil, cara. É porque eu não vi ainda esse lixo também. Os caras botaram Resident Evil, porra, o Leon e a Claire. E a Claire não, o Leon e a Jill, que acabaram de ser refeitos. O Leon e a Jill acabaram de ser refeitos. Os caras botaram um maconheiro da UF e uma outra mulher lá. Todos esses filmes são inspirados na HQ, Baltar, não é tirado além. Na HQ do Resident. Tudo que eu vi, absolutamente tudo, tem nos quadrinhos. Mas quem disse que o quadrinho tinha que valer alguma coisa? O quadrinho é idiota também, cara. Como é que o quadrinho fica vendendo por 35 anos? Os caras têm que inventar um monte de porra. O Homem-Aranha vira gay. É normal até que o Homem-Aranha vire gay, o Wolverine, o Super-Homem. Porque uma hora os caras têm que experimentar outra coisa, né? Tanto quadrinho, tanta história, uma hora acaba. A Marvel... Cara, qual é a diferença? Meu Deus do céu, explica pra mim. Qual a diferença de DC pra Marvel? Quem foi o filho da puta que criou o herói, o primeiro? Esse cara é o quê? Da DC ou da Marvel? Ah, DC é heróis com drama e a Marvel é herói com piadinha? Então tem alguma coisa aí. Aqueles Batman, os três Batman aí que saíram. Que teve o Begins, o Cavaleiro das Trevas e o outro Batman. Era DC? Então, calma aí, eu já tô começando a entender. E os três Homem-Aranha primeiro, da Mary Jane Ruiva, que era Kristen Dunst? Era a Sony? Mas porra, a Sony pode fazer filme do Homem-Aranha também? É, porque se salvo engano, foi esse filme do Homem-Aranha aí, esse primeiro, esses três, que levantou essas porra de filme de herói, não foi? Depois começou a sair filme de herói adoidado.